informação é essencial para o desenvolvimento quer das competências dos trabalhadores, quer a nível comportamental, quer a nível técnico ou de outras valências necessárias. E é base para que aferirmos também se o posto de trabalho que aquele trabalhador está a ocupar, se existe alguma necessidade para que o trabalho seja desenvolvido em que hajam melhores resultados. Este plano de formação assenta num diagnóstico prévio que foi feito este ano de forma diferente. Houve um maior envolvimento dos dirigentes, dos superiores hierárquicos dos trabalhadores, por forma a que fôssemos ao encontro das verdadeiras necessidades. E é essencial este diagnóstico. Porquê? Porque só assim é que podemos aferir e avaliar o que é que o trabalhador necessita. Obviamente que vivemos num período difícil, não é? Portanto, uma pandemia. E aí dificulta-nos muito elaborar um plano de formação que vá ao encontro das necessidades, sem nunca esquecer o plano estratégico e as metas definidas no plano estratégico. As competências na área comportamental foram muito evidenciadas neste diagnóstico, o que não eram até então. Ou seja, verifica-se que há uma maior necessidade de formação nestas áreas, o que, por um lado, é preocupante, não é? Pela saúde mental dos nossos trabalhadores, e, por outro lado, que as pessoas estão a mudar a cultura da formação. Depois, formações que nós temos assim de grande relevo no nosso plano de formação. Saliento, formação para a área dos dirigentes. Não se fazia nada há imensos anos para pessoal dirigente e todos os dirigentes necessitam desenvolver competências. Certo? Todos os dirigentes necessitam desenvolver. Nós não temos de esquecer também que temos dirigentes recentes que precisam de adquirir competências. Temos a igualdade de género do grupo com o projeto Supera, que eu tenho que evidenciar, porque o projeto Supera está a fazer um trabalho incrível. E portanto, nós queremos muito que a OC conheça, reconheça e que aplique a igualdade de género. E depois a sustentabilidade, que também é um dos pontos muito chaves. Porquê? Porque também temos agora aí um grande projeto para a sustentabilidade, não é? E, portanto, também é uma das áreas que evidenciamos ali. Depois temos as áreas técnicas, não é? Portanto, também não vamos escurar as áreas técnicas. Temos áreas técnicas na área de vertente jurídica, não é? É transversal a toda a OC, não é? Em áreas temáticas como a lei do trabalho em funções públicas, férias, faltas e licenças, essas questões assim que são transversais. Depois outras que foram surgindo do plano, como na área financeira, várias da área financeira, que é normal isso acontecer, da área dos recursos humanos também, depois também acabam por ser transversais de todas as faculdades, não é? Que irão usufruir do nosso plano, porque todas também elas necessitam. Para além das formações que a Universidade de Coimbra nos tem dado a opção para frequentar, para desenvolver as nossas competências técnicas, desenvolvimento das matérias que diretamente lidamos aqui no nosso serviço, há duas que queria salientar. Uma delas foi a gestão e o controlo do stress, que nos permitiu identificar, enquanto trabalhadores, na nossa prática diária, quais são as fontes geradoras de stress e que, consequentemente, de alguma forma, nos fazem desenvolver emoções negativas e, como resultado, têm uma redução da nossa performance e no desempenho laboral. A segunda formação foi a importância das emoções no desempenho profissional, que de alguma forma também nos vem despertar para a necessidade de termos uma alta consciência emocional, sabermos que as emoções no local de trabalho também, tanto de forma positiva como negativa, influenciam o nosso desempenho, e saber, de alguma forma, transmitirmos a necessidade de saber fazer uma autoanálise crítica das nossas emoções e aquilo que temos de bom, de menos, muito, menos bom, e dos valores que precisamos até de desenvolver. A formação que eu quero realçar é a formação de inglês do cotidiano ministrada pelo Centro de Línguas da Faculdade de Letras. Efetivamente, eu considero que a formação da língua inglesa é uma formação-chave para os trabalhadores da UC, uma vez que o plano estratégico da universidade é mesmo a internacionalização, e então dotar os seus trabalhadores de maiores competências a nível linguístico para dar resposta aos cidadãos estrangeiros que procuram a Universidade de Coimbra. É nesse sentido que eu afirmo que foi muito importante esta formação,
não só a nível de desempenho profissional, que me permitiu dar uma resposta mais segura e comunicar em inglês para toda a comunidade do SIC Procura Recursos Humanos, como também a nível pessoal, a nível de valorização pessoal.